BR-381 Betim, sentido São Paulo. Acabo de deixar a cidade de Betim e vou entrar na BR aqui. Quero filmar um pequeno trecho da 381 sentido São Paulo. Atenção, quem vai para o Triângulo Mineiro, para Goiás, etc, tem que entrar aqui, ó, onde esses caminhões estão entrando, pegar a rodovia 262. Quem vem do Triângulo não precisa fazer esse retorno, passa direto na 262, porque foi criado um anel ao entorno de Betim. É mais seguro, mais limpo, mais tranquilo. E você vai sair sentido Belo Horizonte do mesmo jeito. As duas emendam mais à frente. Bom, vou filmar esse pequeno pedaço aqui então, até a cidade de Igarapé. Lembrando que se você quiser mostrar aí algum ponto crítico de estrada, algum local turístico para conhecimento, ou simplesmente filmar aí para poder se tornar público, parte da sua cidade, da sua roça, de onde você estiver, quiser mandar para o nosso canal, vai nos ajudar muito. A ideia do canal é concentrar mesmo muita informação de trânsito aí para servir a quem não conhece a região e, ao mesmo tempo, se o canal atrair algum investimento, esse investimento será aplicado em ações sociais aí dos nossos projetos. Eu agradeço se você participar. BR-381 saindo de Betim. A rodovia é duplicada de Belo Horizonte a São Paulo. E pedagiada. Esse trecho, como outros dela aqui em São Paulo, eu não considero muito bom. Ponto de vista, falta ainda um espaço maior de acostamento. O asfalto é muito irregular. Mas enfim, ela é pedagiada pela autopista Fernão Dias. Se tiver problemas graves nesse trecho aqui, entre Betim e a serra lá em cima, Itatiaiuçu, não tem opção, você vai ficar travado no meio aí. Para quem quiser sair disso, se a coisa for muito grave, a opção é pegar 262 ali atrás, vai até a cidade de Juatuba, pega 050, vai até a entrada de Itatiaiuçu e volta então para 381. Como aconteceu um tempo atrás, um caminhão de uma passarela dessa. A opção era isso, dar uma volta de mais ou menos 30 km. Bom, estamos passando aqui a cidade de São Joaquim de Bicas.
Começa em São Paulo e termina em Governador Valadares, na 116. O trecho crítico mesmo é entre Belo Horizonte e João Molevade. Ainda de Belo Horizonte a Ipatinga, né? Governador Valadares não é duplicado nesse momento. Mas o trecho crítico mesmo, grande número de acidentes, até chamado de rodovia da morte, é entre Belo Horizonte e João Molevade. Um espaço de 110 quilômetros terríveis. Procure nosso canal aí que você vai ver alguns trechos dessa rodovia. Rio Paraopeba. E entramos aqui, agora sim, efetivamente, no município de São Joaquim de Bicas. Eu me confundi, então, a pedaço anterior lá não era São Joaquim, era algum distrito de Betim ainda. São Joaquim de Bicas. Para quem vai a São Joaquim, tinha que pegar a entrada anterior ali. E aqui passa debaixo da rodovia e entra na cidade. A próxima cidade já é Igarapé. Do asfalto irregular pode assustar algum motorista e ele fazer alguma manobra arriscada. Muito bem, aí está Igarapé, meu destino nesse momento. Um pedacinho aí da rodovia. Assine o canal, mande pra gente vídeos e contribua nossos projetos aí. Valeu, obrigado.